Thank you.
saída lá do escritório, não sei o caminho.
sabes? Nós somos... Thank you.
Pessoas estão ali esperando uma hora para subir alguns metros. Já foi no castelo? Maravilha, olha, gostou do castelo? É bonito o castelo, né? É ponta militar, sim. Agora? Sim.
Come on, ganda ng kuwapo dito mo. Si vero, il nonno per caso pure me. Thank you.
então há quanto que está a Catarina? Cuando hicimos el camino este año, estaban ahí la... Y ahí ¿Vamos? Todos los días, por la mañana y por la tarde, el punto de encuentro es a 5 minutos de aquí, ¿vale? Al cuadro, 10 y media de la mañana, 3 y media de la tarde. Anda comigo, João. Olha, exato.